Gente, teve uma entrevista aí do Zezé num programa de televisão, aonde a Zilu falava que o Zezé tinha que tratar as fãs com carinho e com amor, né? Acho que quem acompanha essa dupla há muito tempo, acompanha a família Camargo, acho que já viu essa entrevista, essa entrevista aí num programa de televisão, né? Que a Zilu era bem novinha, né? E eles foram pro fazer um show. Show não. Foi cantar no programa, né? Aí foi a Zilu, foi a Camila, a Vanessa. E o Zezé ali, escutando a Zilu falar, né? Que ele tinha que dar amor e carinho pros fãs dele, né? Que a Zilu não tinha ciúme, ela disse que não tinha ciúme, né? Naquela hora, o Zezé olhando fixamente para a cara da Zilu e a Zilu falando isso, o Zezé já estava dentro da cabeça dele. E ele estava dentro da cabeça dele. O que estava na cabeça dele? Ele já estava assim, vidrado, né? Na Zilu e pensando: eu tenho outra, né? Eu tenho outra, você nem sabe. Assim, sabe quando a pessoa vidra assim no olho da pessoa? Imagina as coisas, né? Foi uma coisa impressionante, assim, né? Ele ficou olhando para Zilu muito tempo, né? Com a cara assim sem graça e pôs a mão na cara e ficou olhando assim para ela. Ele já estava com a amante, deve ter pensado assim: nossa, você não sabe de nada. E ele também, gente, ele viveu um tempo, né, com a Zilu, né? E estando com a amante, junto com a amante. Quantas vezes ele olhou na cara da Zilu, né? Quantas vezes ele olhou para a família dele, para os filhos, né? E ali imaginando, né? Lembrando que ele tinha outra amante, que ele tinha uma amante, né? Então, eu acho, gente, que isso aí, eu acho assim, sabe? É igual ele fala assim: ah, mas estão me julgando, sei o que que tem, ninguém, sei. Ninguém tá julgando ninguém. Foi a forma que você fez, né? Traindo. Eu tenho uma raiva de gente falsa, né, que pega, né, e trai as pessoas e não dá valor naquela pessoa que cuida de você, né, cuida de seus filhos, de você, né, tá ali para toda a obra, tá ajudando, né. Então, naquele momento em que a Zilu tava falando, que a Zilu toda a vida foi uma esposa, né, excepcionalmente, né, uma pessoa é maravilhosa, né? Eu falo porque a gente acompanhava, né? Que o Zezé mostra a vida dele, não é de agora, não. O Zezé mostra a vida dele de muito tempo atrás. E as polêmicas do Zezé, uns anos atrás, era o povo falava muito que ele ia no cabaré, né? Então, a gente fica pensando, né? Como que ele olhava, né, para os filhos dele, para Zilu? E ele, só ele sabendo, né, que ele tava com um amante, né, naquele momento, né? Ia lá, ficava com a amante. Isso aí é o cúmulo do abismo, cara. Você não pode acreditar numa pessoa dessa, nem a própria amante. Eu acho que nem a própria amante, se fosse. É por isso que eu falo pra vocês, a amante é inferno. Nem a própria amante não pensou, falou assim: ah, ele traiu a esposa, os filhos dele, tudo, esse tempo tudo. Vai me trair também, com certeza vai me trair também. Só que a amante não importa com isso. A amante é assim, ó. Elas querem o dinheiro, sabe? O cara pode ter família, pode ter filho, pode ter tudo. Mas a amante não importa com isso, porque ela tá entrando pra tirar vantagem, né? Pra poder sair da pobreza, né? Igual aquele cabelinho dela que ela tinha lá, a pele tudo manchada, né? Tudo esculhambada, não é mesmo? Então, gente, foram e ele foi infeliz demais quando ele traiu. Porque quem trai, gente, é Judas, né? Vou falar uma coisa pra vocês: a pior coisa deste mundo é uma traição. Ixi, é uma traição. Nossa, ainda mais vindo de quem pra foi, né? Ainda mais vindo de Zezé e foi pra Zilu, né? Até os filhos foram traídos, né? Porque falou pra Zilu que queria um menino homem, Zilu desligou, deu esse menino pra ele. O que que aconteceu? Ele sentou o pé na bunda desse menino também. Ele sentou o pé na bunda de todos.
Sentou o pé na bunda dos filhos da Zilu para ficar com a amante. Ou se eu fosse esses filhos do Zezé, nossa senhora, eu tinha era mudado para Orlando junto com a Zilu. Eu tinha ido embora para lá, ele que ficasse aí com a amante. A partir daquela hora eu já não tinha filho mais. A partir daquela hora eu não era filhos deles mais, sabe? E se fosse eu, até hoje, estava sumida para Orlando, queria nem ver ele, a cara dele. Sabe? É isso que os caras que traem a família merecem, né? Mas e não tem como, porque os filhos são conviventes, né? Os filhos apoiam o pai, gostam mais do pai. Ó, eles gostam mais do Zezé do que da Zilu. Nossa, Glaucia, é verdade. Quer ouvir mentiras? Aqui não tem mentiras, aqui é realidade. Aqui não tem mentira. Os filhos gostam mais do Zezé, da Graciela, do que da Zilu, tá? É duro, né? A gente falar um trem desse aí, mas, gente, não cair na real, né? Porque a pessoa cair na real, na verdade, ele sofre menos, né?